Olá, gente! Como é que vocês estão, meus lindos e minhas lindas? Então, gente, primeiramente eu venho pedir desculpa a vocês. Chamel não andou legal. Chamel deu uma recaída nessa virose braba aí. E a Chamel tá com um abscesso, né? Um diz que é abscesso, outro diz que é um furúnculo, bem, né, embaixo aqui da axila, né? Vulgarmente dito como. Como é que fala? Embaixo do sovaco. Então. Se a Mel teve muito mal, teve que ir pra UPA, tomou injeção, né? Isso não melhorar até sexta-feira, amanhã, né, gente? O médico disse que vai cortar. Mas bora lá. Deixa eu chegar um pouquinho pra cá assim, virar. Acho que tem melhorado um pouquinho. Eu vim gravar aqui, porque eu tô acostumada a comer sentada de mão aqui mesmo, tá, gente? Vendo sempre a televisão que fica aqui em frente. E aqui fica a melhor qualidade, né? Pra vocês me verem. Então, hora dos beijinhos. Vou mandar uns beijos. Então, bora lá. Beijo para Liliane da Cunha Silva. Ela é de Barreira, Ceará. Beijo, minha linda. Camila de Oliveira. Beijo. Comendo com Lara Lima. Beijo. É um canal, tá, gente? Quem puder chegar lá, dar uma força, se inscrever, né? São canais pequenos que estão precisando do nosso apoio. Canal da Zélia. Beijo, Zélia. Zélia também, tá? É um canal, gente. Se vocês puderem ir lá, dar um apoio a ela, apoiar, assistir, deixar um like, se inscrever no canal dela. Tá sempre também divulgando lá no canal dela, Tia Mel. Diário da Sil Oficial. Outro canal, gente. Bora lá, hein? Cristiane Marsula. Beijo. Jane Maria. Beijo. Floripa, Floripe Ferreira. É a vovó, vovó Flor. Beijo, vovó Flor. É Ana Maria. Beijo. Nete. Beijo. Júcia Silva, beijo. Maria José Batista de Oliveira, beijo. Zuleide Pereira, beijo. Zuleide Pereira também tem canal, hein, gente? Vamos lá, se inscreve lá, tá? Tá precisando do nosso apoio, nossa ajuda aí. A SM Pandinha, beijo. Também é um canal, gente. Flá Roche. Beijo, canal da Cacá também, é um canal da Cacá. Cacá mostra seus vlogs, seu dia a dia, tá bom? Ela tá de mudança, tá comprando umas coisinhas pra casa dela, pra ela mudar de estado. Então, gente, seja lá, dá seu apoio também, se inscreve, deixa seu like. Ó. Beijo, Cacá. Canalzinho na cozinha também, ó, tem cada delícia daqui, gente. Cada receitinha deliciosa, quer dizer, daqui. E Mãe das Princesas Pernambucana também é um canal que onde ela grava com as meninas, tá bom? Ó, beijo para vocês todas. Agora eu acho que. Peraí, que eu vou dar melhorar um pouquinho essa claridade aqui. Só um minuto, gente. Voltei. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui a comida de hoje. Olha, isso aqui é um frango. É um filé de peito de frango, ó. Fica super crocante. Não leva ovo. É uma delícia. Não leva ovo, não leva leite. É o jeitinho que eu faço, fica um pouquinho parecido com aquele ticket, né? Salada de agrião com cenoura ralada. Feijão preto. E o nosso arroz branquinho aqui. Então, bora comer. Eu fiz assim, ó, no prato. Vou contar pra vocês o que aconteceu. Gente, lembrei nesse instante, vou mostrar pra vocês. Deixa eu chegar aqui um pouquinho pra. Ah, gente, vou mostrar pra vocês o seguinte também, ó. Devido a esse abscesso que a Tia Mel está no braço, Tia Mel não pode comer pimenta, camarão, sardinha, carne de porco. Esse aqui é um suquinho de manga natural, tá, gente? Então-se. Né? Chamel tem que ver isso aí pra poder dar uma melhorada, né? Então, bora, né? Fiz um franguinho. Eu fiz o um franguinho pra mim, que pra eles eu fiz. Lombo de porco com batata. Eu adoro carne de porco, tem noção? Já que é agrião. Ó. Então, aí, gente, deixa eu falar, né? A gente, quando é criança, né? Como eu falei pra vocês, eu como de mão. Mas. Também sei comer de garfo, faca, tá?
Pelo lado de minha avó é portuguesa, lado de minha mãe. A mãe da minha mãe era portuguesa. Do jeito que eu faço esse franguinho, ele fica torradinho. Tipo assim, minha avó. O que eu tinha? Tá bom, viu? Vou botar limão, ó. Já que não pode a pimenta, vamos de limão, né? Eu acho que limão pode, né? A vitamina C. Então, como eu já falei, né? Fui criado por duas avós, né? Mãe de meu pai e mãe de minha mãe. Você tem noção como é que é a mistura da cabeça deles, como é que fica quando eles pequenos, né? Minha avó, essa aqui é a baiana, mãe de meu pai. Fazendo o que eles comessem à vontade. Então, desde muito pequenininha, ela fazia aqueles capitão pra gente, né? Comia, né? Aqueles capitão bom. E eu como pimenta desde pequenininha. A Maria Eduarda come pimenta desde de bebezinha, gente. Começou a comer. Viu eu comendo capitão, abriu a boca, pediu, pronto, foi, com pimenta e tudo. Minha avó. Ela fazia a questão que a gente tivesse bons modos na mesa. O apelido da minha outra avó era Duducha. Ela falava assim: Duducha, eu não me importo. Que as crianças comam com a mão, no chão, no banquinho. Porque hoje em dia, gente, eu venho de uma criação que era assim. A gente não sentava na mesa pra comer, não. A mesa era pros adultos. Lá em casa, com a minha avó, eu lembro que tinha sofá. O sofá vinha com aquela capa de plástico. Bom, eu tenho 53 anos, fiz agora em outubro do ano passado, né? Então, algumas pessoas devem ter passado por isso que eu passo. Que eu passei, né? É tipo assim. A gente, na mesa que comia os adultos, acho que é só comia no chão. Quando a gente tinha sofá, tinha. Aí o sofá vinha com uma capa plástica, né? Uma capa transparente. Aqui daí, minha gente, usava até a eternidade. E minha avó ainda botava um lençol para economizar aquela capa. Né? Então, e criança também não sentava no sofá, não. Criança sentava lá no chão, via televisão no chão. Que falta da minha pimenta. Então, eu venho e já vi, olha como era a criação antigamente. E que saudade que eu tenho. Que saudade. Então, vamos lá. Minha avó, a mãe de mãe, Dona Leonina, falava, Duducha, eu não me importo se as crianças comem na mão. Mas eles têm que ter bons modos na mesa. Então, elas, como vó, queriam dar o melhor pra gente em educação e tudo, né? Minha avó, gente, botava assim, a tigelinha de arroz. Uma tigelinha de feijão, uma travessinha de arroz, uma tigelinha de feijão. Uma tigelinha com a salada e a tigelinha com a carne. Podia ser carne ensopada, podia ser ensopado, carne assada ou o que fosse. Era tudo separadinho. Pensa numa raba que eu tinha. Porque aquele louçaréu tudo pra me lavar. Então,
E a gente tinha que aprender a tirar, botar no prato da gente, pra aprender a comer, né? Então, tá uma delícia, gente. Eu sei comer de talheres por conta disso, né? Você fez questão de ensinar a gente. Mas eu lembro que uma vez eu tava sentada na mesa, né? Só botou a gente na mesa pra sentar, pra poder aprender a comer, gente. Aí, eu fui comendo assim, né? Daqui pra cá, daqui pra cá. O certo é a gente ir puxando a comida lá pra cá, né? E comendo. Mas, deixa eu baixar aqui um cadinho pra você ver melhor. Melhorou assim, né? Melhorou, gente, ó. Mas eu aqui, gente, ó, sentada na mesa, tava comendo. Aí a comida foi comendo, foi comendo. Eu peguei o prato e fiz isso, ó. Pra quê? Gente, minha avó tava na pia. Boa, tava na pia comendo. Ela olhou. Olhinho, gente. Bicho era baixinha, mas pensa. Ela olhou assim, mas deu uma mãozada. Deu uma mãozada. Meu pai foi parar na porta do banheiro. Mas pensa numa bronca. Ela virou e falou assim: tá pensando que isso é volante de carro, é? Lá no jeito aportuguesado dela, né? Então ela falava um pouco diferente. Viu assim? O que que eu fiz, vó? O que que tu fez? Não tem coragem de perguntar o que que tu fez? Eu não sei o que que eu fiz. Você rodou o prato. Porque eu rodei o prato, foi comida pra cozinha toda. Minha avó era bem rígida, viu? Todas as duas. A minha avó, essa que veio da Bahia, de Carité, ela. Deixa eu chegar vocês um pouquinho mais pra perto, que a coisa levanta. Ela. Como veio pra cá, foi uma seca, né? Ela lá não estudava, quando ela morou na Bahia, não estudava, ela foi estudar aqui. Então, antigamente chamava-se babá de alma seca. Venagreão, né, gente? Tomando antibiótico. Aí, minha avó já foi alma seca, que hoje em dia é babá, né? Aquelas coisas todas. Então, quer dizer, a minha avó ensinava, a minha avó, a Duducha. Quando eu falo Duducha, é a baiana, tá, gente? A Duducha me ensinava. Quando a escola ia passar a conta de mais, a gente dava de mais e de menos. Quando ia passar a conta de multiplicar, eu já sabia a tabuada na ponta da língua. Então, desculpa. Elas eram assim, muito rígida com a educação da gente, muito mesmo. Mas eu agradeço, viu? Agradeço que elas me educaram muito bem, não só eu, como meu irmão Marco Antônio, né? Cintia Mel tem um irmão.
Mas a melhor lembrança que eu tenho, gente, é do tempo que eu morei no, lá no. Lá no sítio com elas, né? Muita coisa eu aprendi. Fazer charque, queijo, manteiga, essas coisas, tudo aprendi com elas. Minha avó era retada, gente. Ó, eu lembro que a minha avó tava passando tabuada pra gente. Então, só que a gente. É assim, meu irmão é 3 anos mais velho do que eu. Então, se ele é 3 anos mais velho do que eu, lógico, óbvio, evidente que ele era mais adiantado na escola. Mas a minha avó, pra ela não tinha esse negócio, não. Ela dizia assim: não tem esse negócio de estar adiantado nem estar diminuído. Não tem esse negócio que a mulher é o que é homem. A mulher pode ser igual ou melhor do que o homem em tudo que ela faz na vida. Então, por isso eu cresci assim, muito independente, muito dona de mim, né? Porque desde pequena eu sempre ouvi isso. Minha avó foi fazer, sabe o quê? Quer ver como eu aprendi a tabuada rapidinho? Vocês vão morrer de rir. Antigamente tinha um pau lá que se chamava palmatória. Pois é, palmatória, gente. Aí minha avó pegou eu e meu irmão, botou a palmatória em cima da mesa assim e falou assim: olha, vou mudar o método de estudo de vocês. Aí, eu falei: vó, como? Eu vou tomar a tabuada de vocês, do mais fácil pro mais difícil. E aqui tá a palmatória, minha avó costurando. Lembra aquela, não sei se vocês lembram, antigamente tinha uma máquina que era de pedal, a pessoa ficava com o pezinho assim lá embaixo, e aqui ficava toque, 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 toque. Então, ela naquela máquina, aquele gabinete grande, a palmatória em cima, assim, no canto. E ela falou: vou tomando a lição da tabuada. Quem errar, bate no outro. Quem acertar? Aí eu. Ai. Viu? O peito do frango fica úmido, delicioso, jeito que eu faço. Tá bom. Foi tabuada, era assim, a avó chegava, virava pra mim: Melzinha, por exemplo, mel, 2 vezes 2, 4. Marco, 2 vezes 5, 10. Mel, 2 vezes 7, 14. Mas, assim, sabe? Então quem errasse batia no outro. Aí teve uma vez que ela falou, foi a tabuada de 6, gente. Eu lembro, foi 6 vezes 6 que era 36. E não tinha que negócio 6 vezes 6, não. 6 vezes 6 é pau-pau. Aí o 6 vezes 6, eu fiquei assim. Ela abriu pro Marco assim: bata. Tive que abrir a mão, gente. Tomei com a palmatória na mão. Foi muito bom pra mim, tá? No primeiro dia, eu tomei muita palmada na mão. Mas não era ela que dava, não. Era meu irmão, porque eu errava, né? Rara foram as vezes que ele errou. E por distração dele, que ele era bem adiantado na escola, né? Ah, mas pensa numa pessoa que ficou com raiva. No dia seguinte, eu levei uma tapa. A palmatória na minha mão não cantou, não. Caiu. Fiquei com raiva. Ela falou assim: ó. No dia, né? Não parou.
Ela falou: ó, amanhã eu vou tomar tabuada de três. Estudem. Aí eu fui tomar tabuada. Aí eu estudei a tabuada igual a doida, que eu não queria tomar palmatória, não. Fiquei com uma raiva que vocês não têm noção. Estudei, estudei, estudei tabuada de todo jeito. Aí. Não levei uma palmada na mão. Nem eu, nem meu irmão. Mas a primeira vez que ela fez, gente, eu fui a de dois, eu apanhei muito. Nossa, meu irmão ficou doendo. Vocês não têm noção. Aí. E assim ela foi, né? Foi de dois, de três, de quatro, cinco, seis, sete, oito, de nove. Quando chegou na de nove, ela falou assim: ó, amanhã é misto, hein? Eu, como assim misto? Amanhã é todas. Vou tomar tabuada salpicada. Sabe como é salpicada? Ela mora pra perguntar na tabuada quanto é 2 vezes 5. Daqui a pouco ela passava pra quanto é 6 vezes 8. 9 vezes 9. Assim, né? Salteada. Eu, né? Meti a cara na tabuada. É Paulo chegando, gente. Esse é a bolsa. Meti a cara na tabuada. Eu estudei. Marco, ficou naquela. Ah, eu sei. Estudou não, foi brincar. Mas eu não queria apanhar. Tomar palmada na mão, não. Estudei, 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 estudei. A minha maior dificuldade era a tabuada de 6 e a de 9. Então eu sabia, quando chegasse nessas duas tabuadas, eu ia tomar bolo na mão. Então eu foquei nelas, né? Aí, ah, sim! E era assim, ela perguntava pra mim: Mel, 6 vezes 6? Eu não sabia? Aí ela perguntava. Voltei aqui, gente, tá? Eu tinha que responder. E se ele respondesse certo, aí ele batia em mim, na minha mão, na palmatória. Aí tá. No dia que ela fez a palmatória assim, a palmatória não, a tabuada solteada assim, né? Meu irmão errou muito. Tomou muito bolo na mão. Eu fui a forra, né? Você falou, pá, mas ele. Eu sempre fui morena, meu irmão era muito branco. Até hoje, né, Marcos? Né, amor? Marco Antônio é branco. Foi puxando a raça da minha avó, igual a minha filha mais velha. Puxou a raça da minha avó. Bem branca, cabelo bom, só o nariz foi pulando assim, né? Caguetando logo a raça negra da família. Mas penso na pessoa que sentiu vingada aquele dia com toda a palmada que eu levei na mão. Fui eu. Olha, gente, aqui, ó. Tá bom, não? Tá aqui o pastor Thiagão limpinho. Como eu falo sempre, né? O desperdício de hoje pode ser a falta de amanhã. Então, mesmo não tendo. Eu até, apesar que hoje eu tô com um apetite bom, viu? Até que eu comi bem. Tomar o restante do meu suquinho aqui. Então, gente, voltei, né? Deu memória cheia. Tinha teve que apagar vídeo de. Ah, da semana passada tava tudo gravado no telefone e esqueci de apagar, né? Então, aqui, ó, como eu falo sempre, né? O desperdício de hoje pode ser a falta de amanhã, eu não desperdiço. Mas graças a Deus eu me alimentei bem. Saladinha que é o redondinho, tá? Vou pedir a vocês pra não esquecer essas pessoas que eu falei que tem canal. Chega lá, gente. Deixa o like, comenta lá. Assiste o vídeo pra ajudar. Se inscreve, porque às vezes a gente, né, precisa muito de uma ajuda, que nem outro precisa bater 1K. As outras pessoas também estão precisando. Então, eu venho pedir a vocês para se inscrever no canal se caíram aqui de paraquedas, de helicóptero, de avião, do que foi, entendeu? E se inscreve pra me ajudar a bater a minha meta no YouTube, que é bater 1K. Assiste o vídeo até o final, pra me ajudar nas horas, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Foi uma comidinha simples, mas feita com todo amor e com todo carinho, tá? Ó, um beijo no coração de cada um de vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá? Ah, gente, eu deixei lá na comunidade. Uma postagem, que se vocês querem tirar alguma dúvida, fazer alguma pergunta para a Tia Mel, é só vocês deixar lá, tá? Assim que fizer 10 perguntas, a Tia Mel vem fazer esse vídeo, tá? Beijo, meus lindos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tá? Tchau, tchau!